Recife é uma cidade localizada no sertão. Pernambuco é o estado, 16 mil a população. Diversidade cultural, o turismo em potencial é referência na região. Na Serra da Borborema, Triunfo está situada, se destaca por ser fria e pelo verde rodeada, trilhas e cachoeiras, o casario e as ladeiras, colorida cada fachada. No centro tem um açude e no alto tem a cambinda, nas águas claras o coco, lá toda gente é bem-vinda. Tem engenho de rapadura, como é rica sua cultura, pense numa cidade linda. No sertão do Pajeú, Triunfo é referência, é sabedoria enraizada presente em cada vivência. Por todo canto é história de patrimônio e memória, de arte e resistência. Personagens transfiguram atravessando espaço-tempo, folguedos e brincadeiras, as ladeiras e o movimento. Arquitetura preservada, mesmo antes de tombada, pelo sentir-se pertencimento. As janelas, as artes que tem aqui. Mas de pronto me fascina pensar que eu nunca vi um lugar especial com tamanho potencial como é o Guarani. Ei, já ouviste falar no Teatro Cinema Guarani? Não? Pois ó, eu vou te apresentar. Mas antes eu preciso saber se você aceita fazer uma viagem comigo. Sim, uma viagem no tempo. Aceita? Pois ó, se prepara, porque a partir de agora você está entrando numa máquina do tempo chamada Guarani. Vim pra ver você dançar, eu vim pra ver você dançar. Menina, arruma o cabelo que o povo vai começar. Menina, arruma o cabelo que o povo vai começar. Vocês sabiam que Triunfo já foi considerado o centro comercial do sertão de Pernambuco? Ou seja, a cidade possuía vários engenhos de rapadura, indústrias de café, trigo e outros produtos da agricultura local. As pessoas se vestiam sempre elegantemente e por isso Triunfo foi chamada de a Corte do Sertão. Há mais de 100 anos, dois primos chamados Carolino Arruda Campos e Manuel Siqueira Campos decidiram construir um importante prédio no centro de Triunfo, parecido com os prédios que existiam na França, com um estilo arquitetônico intitulado por eclético. Esse prédio tinha como objetivo exibir filmes e espetáculos para alegrar o povo, porque na época Triunfo estava enfrentando uma grande seca e muitas pessoas estavam querendo ir embora para o Recife. Decidiram então chamar esse grande prédio de Guarani, em homenagem à ópera do compositor Carlos Gomes, se tornando um dos principais atrativos da região, deixando Triunfo ainda mais bonita. Construído sobre um lajedo símbolo de modernidade, usou-se óleo de baleia pela especificidade, uma nova construção, referência no sertão embelezando a cidade. Muitas foram as gestões desde sua abertura. Abrigou diversas pautas, do social até a cultura. Bares, bailes, festivais, aniversários e peças teatrais, cinema, música e literatura. Espaço democrático do erudito ao popular, o Guarani sempre abraçou todo o povo do lugar. Loré e abastados, sendo todos contemplados para a arte apreciar. O Teatro Cinema Guarani é um dos principais cartões postais de Triunfo, atraindo visitantes de diversos lugares. Além disso, é um importante espaço para ensaios e apresentações das figuras da cultura popular triunfense.
Por isso que eu gosto do Guarani, porque eu fui criada aí, aqui, correndo de pé descalço. E a minha tia, ela preparava os teatros, né? Minha tia. Ela fazia as peças, preparava, e a gente vinha ensaiar aqui. Era tão bom. E papai deixava a gente participar. Também eu estudei no Colégio das Madres, que lá a gente tinha, também participava dos teatros, de danças, de tudo. A gente participava de tudo. Esse Guarani era o Centro Social de Triunfo. Participei aqui de formaturas, de bailes, dancei muito aqui numa época que o Guarani estava transformado numa boate. Aí eu dançava muito aqui. Depois dos filmes, aos sábados e domingos, a gente tinha um seriado. Era como se fosse uma novela hoje, em pedaços. A Deusa de Joba, Tarzan. Ah, maravilhoso. E um dos filmes que marcou muito a gente foi Ben-Hur. Uma grande produção, né? E aqui passava filmes internacionais, uma maravilha, coisa muito boa. Porque aqui era o centro social, nós não tínhamos outro espaço. Mas é muito bom e a gente quer muito bem o Guarani. Da minha casa, da janela do meu quarto, eu vejo o Guarani de madrugada, quando eu perco o sono, eu fico namorando com ele, com a igreja, com o açude, são meus namorados. Adoro. Deus me botou no canto certo, que é aqui, Triunfo. Ah, eu gosto muito, eu amo esse Guarani, porque eu vivi boa parte da minha vida aqui, participando. Teatro, cinema, Guarani, como você me recorda a infância, a adolescência. Que saudades dos bailes neste salão, dos amigos, dos namoradinhos. A gente assistindo filme. Ah, Teatro Guarani. Vocês sabem como os filmes antigos eram exibidos? Pois olha, vou mostrar para vocês um objeto muito especial que existe aqui no Guarani. Uma pessoa muito querida que conhece muito bem esta máquina vai nos contar um pouquinho agora sobre a história desse projetor. Esse projetor antigo, eu acredito que ele funcionou aqui, exibiu filmes aqui na década de 50 até 70, né? Os franciscanos eram dono do espaço na época, do equipamento. Ele tinha um processo bem interessante. Ele tinha a lanterna e a luz era a principal fonte, né, para que fosse exibido o filme 35. E aí essa luz, dentro da lanterna, também tinha um espelho hiperbólico que ela concentrava a luz e aí sim o filme 35 era exibido na tela. Em 2002, na reforma, a gente recebeu um equipamento digital. Temos um projetor também 35mm, basicamente um dos mais novos do nosso estado. Diversos festivais, né, que já passou por aqui. É uma história que às vezes eu paro para pensar o tanto que eu admirei esse prédio, né? Participei de aulas de capoeira. Chegou uma época que funcionava também como um bailes. Participei da minha adolescência, dancei muito. E terminar futuramente ser um defensor, um funcionário, né? Um técnico que eu acho que essa casa aqui eu não me vejo sem ela, sem estar nesse lugar. Para mim eu me sinto como minha morada. Centenário do nosso Guarani. Tantas foram as pelejas do começo até aqui.
mas sempre resistindo, sua cultura difundindo, preservando-se ao porvir. Você que nos assiste, visite esse espaço, que é nosso por direito e merece ser preservado, pois faz parte da nossa história, é patrimônio e memória. Nosso cinema, nosso teatro.